Começasse falando do grau de satisfação de defender uma equipe como Santa Cruz no Campeonato Brasileiro da Série B, você que já atuou Grêmio, Palmeiras, uma experiência, um jogador rodado que tem muito a dar. Queria que você falasse dessa sua nova aventura, né, digamos assim, de encarar uma Série B e uma torcida como Santa Cruz. Já tive a chance de jogar uma Série B pelo Palmeiras, tudo, e sabe o quanto é difícil jogar. E principalmente estou atuando numa equipe jogando com outras equipes menores. Todo mundo vai querer correr, todo mundo vai querer ganhar. Mas você não pode perder o foco, é uma satisfação muito grande estar voltando a jogar numa equipe de ponta, uma equipe grande. Eu acho que o jogador que não tiver motivação para jogar numa equipe grande, jogar uma Série B, então ele tem que parar de jogar. Eu acho que a motivação realmente a minha está 100% e eu não vejo a hora de realmente estrear. Né? A sua conversa com o Ricardinho, ele chegou a ligar para você na sua vinda agora para Santa Cruz. O que realmente vocês conversaram? Conversou sobre a parte tática também, o porquê que eu joguei esses dois jogos à frente, se eu tinha essa facilidade também de jogar no meio, ele notou isso. Então acho que quando você tem esse aval do próprio treinador e essa confiança, mesmo ele afirmando que vai me colocar para lateral mesmo e tudo, então acho que é bom que você fique como segundo plano ali em termos de meio, né? Se ele precisar eventual cartões dos outros jogadores e tiver precisando como emergência, aí sim eu posso atuar no meio, mas de primeiro plano a conversa que eu tive com ele foi para realmente eu vir atuar na lateral.